e olhai para o espaço, vê-lo eis caminhar sobre as nuvens, de braços estendidos para a luz, descendo sobre a chuva. Vê-lo eis sorrindo no meio das flores, e depois a erguer-se e agitar as árvores com as suas mãos. Ou seja, nos fenômenos da natureza, nas ações humanas, nas buscas das pessoas por realizar seus sonhos, nas esperanças, em tudo, em todos os lugares. E se conseguimos fazer isso, começamos a ter uma vida pedagógica. Unificamos e damos sentido a todas as coisas, não só aos objetos, mas também aos fatos do tempo. Diz-se que num determinado momento temos que olhar para trás na nossa vida e fazer as pazes com a nossa vida. E saber a que serviram todas aquelas coisas. Não foram agradáveis quando você as viveu, mas se não fossem elas, você não seria quem é. Percebe? Significa que você fez as pazes com o espaço e com o tempo. Justificou a vida. Soube encontrar algo de sagrado por trás de tudo. E aí gerou a unidade. Em algum momento temos que fazer essa conciliação com o tempo e com o espaço. Nós temos o hábito de pendurar etiquetas emocionais nos fatos, dizendo, não quero aprender com isso. Chamamos isso de trauma. Isso significa que você vai ter que viver de novo, porque ali tem algo que você tem que aprender. E se não aprendeu naquela ocasião, vai ter que repeti-lo. Conciliar a vida, fazer as pazes com a vida, significa ver através de tudo, no espaço e no tempo, algo de sagrado, algo de necessário. Praticar a unidade. Em algum momento na nossa vida teremos que fazer isso. Isso é muito mais intuitivo do que racional. Por isso se diz que não dá para ver Deus através de formas.